Fala galera, beleza? Então pessoal, eu sou o Bruno Viana. Hoje eu gostaria de fazer um videozinho para vocês falando a respeito de cuidados com os pés do canário, né? Que é uma coisa muito importante. Mas antes de começar o vídeo, eu gostaria que você já assinasse a dica com like, se inscreva no canal, comentem todos os vídeos. Estou tentando responder todos à medida do possível e vamos lá. Beleza? Então, galera, eu resolvi fazer esse vídeo aqui porque há alguns dias atrás eu recebi algumas fotos de uma pessoa que mandou a foto dos pés do canário. Se eu for capaz, eu vou estar colocando aqui ou aqui, né, todas as fotos que obtive, né? Não vou citar nomes, pois não. Cada um cria o pássaro da forma que acha melhor, da forma que acha certo, e cabe a cada um buscar mais informações para um melhor manejo dos nossos pássaros, certo? Então, mandou citando, relatando que estava com problemas no canário, com uma bactéria forte que não conseguia, como que eu posso dizer? Não consegui extirpar essa bactéria de maneira nenhuma. Mostrou os pés do canário que estava de forma decepcionante. Não sei nem que palavra dizer. O pé estava de forma que se. Eu vou ser muito extremista. Se fosse meu, eu teria sacrificado os canários. Certamente. Independente do que as pessoas vão dizer, o que as pessoas vão pensar, eu sacrificaria. Tá? Pois você, às vezes a pessoa pode dizer que está lutando contra uma doença, lutando, às vezes não está nem lutando quanto deveria lutar, ou às vezes não está nem tratando quanto deveria tratar. Ou às vezes está tratando e realmente pode ter uma bactéria que ela está infiltrada de tal maneira que não adianta, você vai cuidar, mas seu pássaro vai continuar a sofrer. Né? E que na minha opinião, se essa pessoa realmente estava cuidando de tal forma que não conseguia resolver de jeito nenhum, o conselho que eu daria era o sacrifício. Mas enfim, galera, os nossos pássaros têm como base os pés, né? Então, os pés do nosso canário é excepcional que você precisa, você é essencial, excepcional, desculpa a palavra, é essencial que você cuide dos pés do canário, que uma vez, duas vezes por ano, faça um pedicure nos seus canários, literalmente, né? No qual você vai pegar seu canário na mão, vai cortar as unhas de forma certa, é claro, né? Tem até um vídeo aqui no canal falando de como cortar as unhas dos seus canários. Foi pouco assistido, mas é muito importante, sobretudo para quem é iniciante. Vamos cuidar da saúde dos pés dos canários, aquelas crostas, existem várias pomadas nas casas de rações, que ajudam aí a manter os pezinhos do canário, como se fosse um pezinho de filhote. Então você pega seu canário, corta as unhas, faz a manutenção, assepsia da gaiola é muito importante também, tá? Pois às vezes você pega seu canário como. Eu peguei uma canária assim poucos dias atrás, tá? Só pra dizer. Realmente eu não costumo não fazer isso. Mas eu fiz dessa vez. Também foi um pouco um desafio pegá-la também, pra tentar tratar bonitinha, mas tava bem desgraçada, por assim dizer, tá? Pois ela tava toda depenada, tava com um pé medonho, horrível. Eu já estou tratando, inclusive ela tá lá no canal Amante de Pé Duro. Quem quiser ir lá, só dar uma passada lá, escrever Amante de Pé Duro no YouTube e lá. O canal Amante de Pé Duro vai ser um pouco pra, tipo, vou fazer mais vlog, né? Tipo, dia a dia, todo dia eu vou botar vídeo lá. Aqui eu vou botar um pouco menos, tipo, dois por semana. Enfim, galera, voltando. Cuidem bem dos pés do seu canário. Tá? E depois de tudo, sempre manter a assepsia da gaiola. Manter uma gaiola sempre limpa, né? O fundo bem limpo. Se você for de botar jornal, bota o jornal, troca
troca toda noite, ou troca de 2 em 2 dias, mas troca. Não deixe o poleiro infestado de merda, não deixe o poleiro infestado de fezes. Os fundos, gaiola, sobretudo gaiola de madeira, né? Que é uma gaiola que, na minha opinião, suja um pouco mais. Né? Às vezes eu limpo pela manhã, faço um vídeo à tarde, parece que tem anos que eu não limpo minha gaiola. Né? Mas não é, gaiola de madeira parece que suja mais, ou parece que as fezes são mais visíveis, não sei. Mas enfim, para manter, para dar mais continuidade, mais tempo de vida para o seu canário, mais qualidade de vida para os seus canários, mantenha sempre os pés limpo, gaiola, sempre com uma boa assepsia, uma boa higienização. O ditorno onde fica seu pássaro, seu canaril, né? Mantenha sempre limpo, é sempre bom também, né? Muitas das vezes as pessoas acreditam ter bactérias, ter isso, ter aquilo, que veio do nada, apareceu ali no pé do nada. Então, vamos pensar primeiro antes de falar certas coisas, que é cada coisa que eu vejo. Que é de arrancar os cabelinhos da cabeça, porque tá feio, galera. Vamos preservar mais nossos canários belgas, cuidar melhor e cada dia melhor, e cada dia mais, e cada dia mais. E vamos que vamos, galera. Fiquem todos com Deus. Dica de hoje, cuidem bem dos pés dos seus canários. Vamos que vamos.